Plantar tomates em casa é uma atividade gratificante e relativamente simples, desde que você forneça as condições adequadas de cultivo. Aqui estão os passos básicos para plantar tomates em casa: escolha da variedade. Existem muitas variedades de tomate disponíveis, incluindo variedades determinadas, que crescem até uma altura fixa, e indeterminadas, que continuam a crescer e produzir frutas ao longo da temporada. Escolha uma variedade que se adapte ao seu clima e às suas preferências de sabor e tamanho. Preparação do solo: prepare o solo em sua horta ou recipientes, certificando-se de que esteja bem drenado, fértil e rico em matéria orgânica. Adicione composto orgânico ou esterco bem decomposto para fornecer nutrientes essenciais às plantas. Escolha do local e plantio. Escolha um local ensolarado para plantar seus tomates, onde recebam pelo menos 6 a 8 horas de luz solar direta por dia. Queime pequenos buracos ou sulcos no solo, espaçando as plantas de acordo com as recomendações da variedade escolhida. Transplante mudas de tomates saudáveis ou plante sementes diretamente no solo, cobrindo-as levemente com terra. Rega Mantenha o solo uniformemente úmido, regando as plantas regularmente, especialmente durante períodos de clima quente e seco. Evite encharcar o solo, pois o excesso de água pode levar ao apodrecimento das raízes e outras doenças. Suporte Instale estacas, gaiolas ou treliças para apoiar as plantas de tomate à medida que crescem. Isso ajuda a manter as plantas erguidas e evita que os frutos entrem em contato com o solo, reduzindo o risco de doenças e apodrecimento. Fertilização Fertilize as plantas de tomate regularmente com um adubo balanceado, rico em nutrientes como nitrogênio, fósforo e potássio. Siga as instruções do rótulo para aplicação adequada e evite o excesso de fertilizantes, que pode levar ao crescimento excessivo de folhagem em detrimento da frutificação. Podem remoção de brotos laterais. Conforme as plantas de tomate crescem, Remova os brotos laterais que surgem nas axilas das folhas para promover uma melhor circulação de ar e direcionar a energia da planta para o crescimento e produção de frutos. Além disso, remova folhas inferiores que tocam o solo para prevenir doenças. Colheita: Os tomates estarão prontos para a colheita quando estiverem maduros e firmes ao toque, com uma cor uniforme. Colha os frutos com cuidado para evitar danos e armazênios em local fresco e arejado, longe da luz solar direta, até o consumo. Seguindo esses passos básicos e fornecendo cuidados adequados, você poderá desfrutar de uma colheita abundante de tomates frescos e saborosos em sua própria casa.